gosta da mamãe, já gosta do papai. Não sabe tomar banho, não. Já sabe tomar banho, já quer ouvir histórias. Não sabe pôr sapato, não. Já sabe pôr sapato, já come até sozinho, mas nunca escova os dentes, não. Já escova bem os dentes, já vai até na escola. Não sabe jogar bola,